Eleição não é definida com manifestação. O sistema democrático não é definido pelo povo nas ruas. E isso, eu agora vou falar com todo aquele que ficou muito ligado, muito envolvido com manifestação. Vão para a rua, vão fazer motocicleta, vão fazer isso. Enquanto vocês estavam fazendo isso o pessoal da esquerda estava na casa do pobre. O pessoal da esquerda estava visitando a casa das pessoas. E quanto muitos bolsonaristas estavam montados em cima de moto. Olha o que deu. Olha o que deu não usar a cabeça. Olha o que deu. Não usar a mente. Vai rangan agora. Porque esse resultado que está nas urnas. Fruto de dias, de horas, de semanas que vocês passaram atrás de trio elétrico, seguindo o presidente e não fizeram o dever de casa, que era visitar as pessoas, que era chegar numa casa de alguém que depende do Auxílio Brasil, de alguém que viveu 16 anos aí na sobre o domínio da esquerda é, na Bahia, no Nordeste e, e, e também no Brasil inteiro, nos municípios essas pessoas que foram reféns desse sistema e sentar com essas pessoas e falar olha é isso é isso é isso a gente precisa disso disso e disso dialogar conversar mas não motocicata seata, jet que -seata. é a crítica que eu tenho que fazer ao governo e ao próprio presidente que quis fazer barulho para dar a resposta de popularidade e que deu nisso a bolha nunca foi furada, porque os conservadores não sentaram com as pessoas que têm uma vertente progressista por imposição de governos anteriores, escravidão, e não conversaram com essas pessoas. Acharam que o fato de mostrar força nas avenidas, nas ruas, iriam definir resultado de eleições. Acorda, gente. Acorda. Vamos usar a cabeça só um pouquinho? Enquanto vinha para Paulista milhões de pessoas aqui. O PT vinha com um carrinho de som deles elétrico lá, com migalha de gente. E, o, e os bolsonaristas batendo palma, olha! tá vendo? O povo, ah, tá vendo? O presidente está à força do presidente. Sabe por quê? Porque eles estavam nas periferias, eles estavam. Faziam aquilo ali como cortina de fumaça. É estratégia de guerra. Estratégia de guerra. Trabalhando em silêncio. Trabalharam né? em silêncio, é, em silêncio assim as pessoas pra não quê? percebiam o trabalho, né? Aí depois da vitória, o que, que a gente viu na Paulista? É, a gente viu todo mundo lá. O que, que a gente viu? Lotada. Então, não adianta ir agora para as ruas queimar pneu igual eles faziam, como a gente está vendo aí nas manifestações. Não adianta aí parar caminhões, tem caminhões paralisando o trânsito. Não adianta, caminhoneiros. Não adianta, não vai adiantar, infelizmente, isso não vai mudar o sistema.